todo quando o padre dá um alôzinho pra ele, ó. Olha lá. A gente vai perguntar ali fora já, tá? Ele tá todo feliz. Com Deus. Ele queria saber o horário das novenas, tudo. É todo dia à noite, então. 7 horas. Sim. Todos os dias, sim, né? Os 10 dias, né? Beleza. Manda ele vir. É, né? Vou trazer ele aqui. Ele é o vovô da festa. O vovô da festa, né? Vovô, todos os dias às 7 horas aqui. 7 horas. Isso. Tá muito bom? Vovô, viu? Antigamente, o padre passava, nem te olhava, nem conhecia. Agora ele até para falar com o vô, né? É. Ele com a felicidade que ele fica, gente. Ô, vô. Meu. Ô, vô. O padre te conhece agora. Ixi, olha só. E ele fica numa felicidade, gente. Ele fica numa felicidade, numa alegria. Ah, viu? Você fica feliz? Ixi, Maria. É, mano.